Viva News, evoluir é a nossa história. 9 horas com mais 37 minutos. 9:37. A temperatura na Serra Gaúcha em 22 graus. Noite do sabadão, 8 de outubro. Agora a gente tem uma entrevista bem bacana aqui no Na Balada, né? O da balada que toca os melhores ritmos pra você dançar, entrar no clima. São vários ritmos, gêneros, portanto, até 1 da manhã, sempre nas noites do sabadão. Pessoal da banda Elixir. Tudo certo, pessoal? Aê, bacana. Aê. Pode chegar um pouco mais pertinho aí do microfone e tal, pra gente bater um papo bem legal. Tô aqui com o Dela, o baixista. Isso aí. Malstar também. Oh, yeah. É, o baterista aí também. O Vini. E o Vini, vocalista da banda. Lançando um CD, portanto, agora na véspera de feriado, terça-feira, em Garibaldi, né? Isso aí. Tudo certo com vocês? Tudo beleza? Tudo tranquilo, sempre correndo, né? Ainda mais esses últimos dias, estamos correndo na divulgação do CD. Contando que vai ser uma festa muito a fuder na terça-feira aí, véspera do feriado, a gente conta com a participação de todo mundo, a gente tá divulgando nas redes sociais, na internet aí, a gente espera que o pessoal possa ir lá apreciar nosso trabalho aí, que tá bacana, assim, tá tendo uma repercussão muito a fuder. Estilo de vocês é um rockzão, é um pop rock, é uma mistura? Ele é um rock, rock and roll bom, velho e, na verdade, novo rock and roll, né? E um rock lá do ar, né? Pra toda a galera, um público em geral, é um CD que a gente tá lançando e já tá surpreendendo aí todo mundo. O CD que a gente gravou em São Paulo, com produção forte lá de Adriano Daga e Brandon Duffy, que ganharam Grammy já de produção, então o CD tá forte. E a gente vai lançar o CD no Retro, que o Dela esqueceu de dizer, na terça-feira. Ah, verdade. Né? Véspera de feriado, a gente vai lançar no Retro. E quem quiser os ingressos ali, é R$15 já ganha um CD. Que beleza, né? Como é que tá aí a dificuldade, principalmente, né, nos dias de hoje? Porque a gente sabe que tem, né, selos independentes, como o caso de vocês, né? Investiram bastante, investiram o pesado, né? Há uma dificuldade muito, principalmente devido à pirataria também, né? Essa questão aí, as gravadoras, né, acabaram perdendo um pouco aí a sua força também. Bom, o CD ele foi produzido de forma independente. Nós nos autofinanciamos e... É caro hoje? Olha, é um investimento assim um pouco forte para uma banda independente, mas a gente acredita no nosso trabalho, então isso acaba se tornando um investimento positivo, né? A gente fez uma pré-produção desde o início do ano e começamos a gravar em março esse CD. E ele está saindo agora, o nome do CD é Get Out. Ele tem 10 faixas. Uma homenagem. Uma homenagem muito especial para um amigo nosso, Get Out. Get Out. E é um CD que foi bem cuidado, cara. A gente começou a trabalhar nas músicas com bastante devoção. E daí o resultado. Bastante tempo que vocês estão juntos já na estrada. A banda tem 10 anos. O nome de que é um nome bem conhecido, banda, né? Já na Serra Gaúcha. Isso. Já conhece vocês há bastante tempo, né? A questão de nome, já é um nome forte. Aliás, aquela pergunta que não pode faltar, né? Vocês devem responder milhares de vezes, certamente, como é que surgiu o nome, a história, no começo da banda também. É de praxe, né? Seu. Na verdade, isso foi o nome foi escolhido ainda no... Um minuto. Deixa eu me acomodar aqui no estúdio. 100%. Tava caído. O nome surgiu ainda no ensino médio, né? Um nome que eu inventei junto com o Dela, aqui que a gente era colega. Isso aí. E naquela época a gente pensava no Elixir do rock and roll, um lance mais ou menos nessa ideia. E o nome foi ficando forte, foi ficando conhecido e tá aí até hoje, 10 anos de banda e é isso aí. É bastante tempo, né? É difícil durar 10 anos uma banda... Né, que tem selo agora de vocês, um belo trabalho, um selo independente, gravado com uma boa produção também, como vocês comentaram. E olha, agenda cheia, né? A gente acompanha pelo site aqui, o www.elixir.fm. Isso aí. Agenda cheia, lotada durante o ano. Tem toda a nossa agenda aí no site, tem fotos dos shows, a gente vai atualizando, vídeos, dá pra acompanhar um pouco da história da banda na estrada aí, o que a gente anda fazendo. Tem nosso Facebook também, tá sempre atualizado. O pessoal acompanha, assim, vem curtindo lá, bacana também. E é isso aí. Quem quiser mandar, contactar nós também, através do site tem o nosso contato, bandelixir@gmail.com. Manda aí, a gente sempre responde e vai fazer um contato legal. É bom que essa questão da tecnologia foi avançando, né? A internet foi crescendo e para divulgação isso é muito bom. E vocês sabem usar muito bem essa ferramenta, né? Certeza. Steve Jobs.
Em memória. Homenagem, mano. Grande Steve Jobs. E a internet, assim, é uma ferramenta hoje em dia para banda independente, independente e que esteja em gravadora, que gravadora, as potências hoje usam bastante internet, só internet. Hoje tem um mundo virtual ali que tu divulga praticamente aí só na internet, e a gente está usando essa ferramenta com bastante êxito, né, que vem nos ajudando a fechar shows, ficar a banda conhecida, o pessoal conhecer o trabalho da banda. E é bem nessa, aí sempre fazendo um rock and roll e passando todas as dificuldades que, como a gente estava falando antes, manter uma banda por 10 anos assim não é... É, tem que ser conservada no álcool, fácil, mesmo, né? Principalmente, né? Principalmente conservada no álcool. E daqui uns anos no formol. O mercado do rock, principalmente no Brasil, o que vocês acham, né? Com o surgimento de novas bandas, e a gente fica muito rotulado na questão dos anos 80 também, a nível de rock brasileiro foi, né, foi uma época muito rica para o Brasil. Como é que está o rock de hoje, de bandas no Brasil? Tem alguma banda que a gente pode considerar? Olha, quando a gente fala de rock no Brasil, a gente tem que puxar lá atrás, cara. Porque hoje o rock do Brasil é o emo, infelizmente, né? Que a gente tem visto nos últimos anos. Até por isso está aí Elixir, como uma nova referência do rock. As letras são escritas em inglês, né? E o rock que a gente faz, ele não, nem pode ser rotulado, cara. Como o Vini falou, é rock lá do A. E a gente não tem muitas referências nacionais, porque o som... É feito para o mundo e não só para o Brasil, né? Não é limitado ao português, né? A gente quer explorar outros mercados, como o Japão, Europa, Estados Unidos. E, bom, hoje à noite a gente vai também estar fazendo show no mesmo ambiente que uma banda, de uma banda que a gente... Com uma banda que a gente curtiu, que é o Rosa Tatuada, que pode ser considerado uma grande referência nacional e principalmente aqui do rock gaúcho, né? Já deixo um recado aqui, hoje show bar, então... Nós vamos estar fazendo um show acústico, também tocando as músicas do CD, né? E dividindo ali o espaço com o Rosa Tatuada, cara. Agora, sobre referências da banda, eu posso citar internacionais, como Aerosmith, Guns N' Roses, Skid Row, AC/DC. Rolling Stones também. A gente também trabalha cover junto com as músicas próprias, não faz só as músicas próprias. E toca todos esses clássicos do rock. Aproveitando uma das influências, o Guns, né, que foi muito forte nos anos 90. O que você vem achando do trabalho do Guns, que continua, né, o Axl Rose nos vocais? Tiveram a passagem pelo Rock in Rio agora. Agradou vocês? Eu assisti o show e... Deu medo. Foi o pior show que eu já vi da carreira do Guns N' Roses. O Axl tava mal mesmo, tanto fisicamente quanto vocal. A banda parecia uma banda de cabaré, sei lá, tava muito estranho. Acho que ele não fez um bom negócio botando... Pô, o cara bota pra fora o Slash, cara. O cara não bate bem, né? Demitiu Duff, o Slash, né? O Duff, essa turma aí. É, demitiu? Em parte, saíram, né? Em parte ele perdeu muito da credibilidade. E hoje em dia eu não vejo como Guns N' Roses. Que saíram e montaram uma outra, o Velvet Revolver. É, o Velvet Revolver agradou muito mais que o Guns. Que já terminou também, né? O Velvet deu uma parada porque o Scott voltou para o Stone Temple Pilots, né? Isso. É, oficialmente o Velvet não acabou, né? Mas aí tem Elixir para curtir agora, né? Temos aqui, vamos escolher uma canção, uma música aí pra gente ouvir agora aqui na balada. Tocar a primeira faixa do álbum. Vai ser Jessica, a segunda. Então vamos passar para a segunda. Então. Jessica. É uma garota bem vagabunda. Vamos ouvir então. Uma vadia. Elixir na programação. Agora 21 horas com mais 47 minutos. Tentando dar um playzinho aqui, né? Pra ver se tá tudo certo. Na sequência então. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um intervalo comercial enquanto a gente ajeita o nosso play aqui com a banda Elixir e a gente ouve Jessica na sequência. Segura aí. Viva News 92.5. Na balada. Viva News Serviços. Reduza o consumo de combustíveis. A queima de fósseis como o diesel e a gasolina é a maior responsável pela emissão de gases do aquecimento global. Segundo estudos, nas grandes cidades são produzidos 65% de todo o gás carbônico jogado na atmosfera.
Pense nisso antes de entrar no carro, só para ir até a padaria da esquina. A primavera chegou e junto com o colorido e o perfume da nova estação tem o Dia das Crianças. Venha conferir no ponto infantil as novidades para os baixinhos. Toda a coleção primavera-verão com o colorido da nova estação e mantas colibri por R$ 26,90 à vista. Além de toda a confecção do zero aos 16 anos, carrinhos e cadeirinhas para automóveis, enxoval para bebê, lista de chá de fraldas e o crediário, tudo em até 10 vezes. Ponto infantil, o shopping da criançada. Viva News Serviço. Não há nada mais fora de moda que usar a mangueira de água para varrer a calçada, a chamada vassourinha hidráulica. Em 15 minutos, 280 litros de água escorrem pelo ralo inutilmente. Espante a preguiça. Pegue a vassoura, junte a sujeira, recolha com a pá e só depois enxague o chão. Hora certa e a temperatura. 21 horas com mais 48 minutos, 22 graus. Vem aí a promoção Locutor por um Dia. No dia 12 de outubro, as crianças selecionadas das quintas séries irão apresentar os programas ao vivo, junto com os comunicadores da rádio. Neste dia, além de conhecerem um pouco mais do trabalho dos comunicadores, irão ajudar...